Sim, senhor, meus amigos, boa noite para todos. Está começando o podcast mais queridinho da Ué Potiguar. Rapaz, pelo menos é o que falam. Não sou eu que estou falando. Por onde eu passo as pessoas perguntam, qual, qual será o novo entrevistado? Ei, Maria foi bom papo, hein? Rapaz, por falar em Maria, caramba, diz que no dia seguinte, na sexta, no sábado, depois que Maria aqui a Maria do Cabaré, para quem não sabe, teve aqui sentado conversando com a gente, disse que o Cabaré de Maria lá no Alecrim era a gente saindo pela janela. Lotou, meu amigo! Ô, oh, povo pra querer namorar, hein? Falando agora aqui de podcast, esse aqui o Via Certa, obrigado pela preferência, obrigado pela audiência. Hoje, o nosso entrevistado, ele é descontraído, ele é irreverente, mas antes de eu falar quem é, tem aquele nosso recadinho que a gente sempre passa aqui no início do podcast. Você é novo por aqui? Então, se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever, ativar as notificações e depois, quando a gente atingir aí os nossos 100 mil inscritos, o que a gente vai fazer? Um churrascão comemorativo de 100 mil inscritos. A gente vai fazer um churrascão aqui com música. Com comida, com os melhores convidados que estiveram por aqui. E você que está nos assistindo, você que faz parte aqui da família Via Certa, pode ser um desses convidados a, tarem, a estarem com a gente aqui no nosso podcast comemorativo de 100 mil inscritos. Agora, sem mais delongas, a gente vai falar agora com ele, que é conhecido como o Rei da Periferia, também é polêmico. É político, ele é tudo, meu amigo. E também parece que tem um coração bom. Emílio Félix. Satisfação, meu Satisfação, irmão. prazer em conhecer. Satisfação total aí, tá? Na primeira vez aqui, não via daquele jeito. Então, fica à vontade aí, para esse papo descontraído. Agradecer a toda a rapaziada que tá ao vivo também no Instagram, que tá ao vivo aí pelo canal no YouTube. Se inscreve no canal do Homem, rapaziada. Aqui é um podcast top. E a gente está acompanhando de perto aí também sempre. Viu? E obrigado pela chamada aí. Fica à vontade. Eita, agora vamos lá. Para quem não conhece, quem é Hermínio Félix? Hermínio Félix é uma pessoa que nasceu na favela, no berço da favela, e convive com diversas situações do dia a dia, mas mesmo assim ele não desiste do sonho em representar o seu povo, em representar a sua ideologia. E como todo brasileiro, né, que vive já esse esse caos, né, pós pandemia e antes da pandemia também. Então, eu sou um cara que retrata a humildade, entendeu? Eu prego o que eu aprendi com Jesus Cristo, que é ser humilde Fora ódio, entendeu? sempre irreverente, independente do preconceito, do de tudo que acontece pela cor, pela tatuagem. E estou aberto a diálogo com, com qualquer um: pode ser político, pode ser artista. O importante é a gente ter a nossa posição firme e representar as nossas ideias, entendeu? Então... Emílio, você é da Bahia com esse sotaque aí. <laughs> Eu ainda tenho um baianês, né? É. Eu tô morando aqui no Rio Grande do Norte há 6, 7 anos mais ou menos, né? Então eu nasci em Salvador, né? Eu sou de 90, 1990, tô com 32 anos agora, né? Então eu convivi a, a, até os 20 anos na Bahia. E depois dos 20 anos eu fui embora para diversos estados. Eu morei em São Paulo, morei no Rio, morei em Aracaju, né? Sergipe, Alagoas. E no Rio Grande do Norte estou há sete anos nessa batalha aí, nessa luta, né? Mostrando o meu trabalho, é, caindo e levantando, sempre com superação, entendeu? Olha só, é, Hermínio Félix, ele é humorista, é músico, é político. Aí você sempre tocou o funk, o rap? Ou você, antes de, de aderir a esse, esse, esse ritmo, você tocava outro tipo de, de música? É, a música para mim é, foi o fato de dom natural porque com 11 anos 12 anos eu já estava lendo os livros de Gilberto Gil Caetano Veloso ali aqueles de cifra para você aprender sei, a tocar sei. violão que vendia antigamente então como tinha um violão do meu pai lá eu ficava sempre tocando olhando no livro e, e tocando então a gente com o um tempo desperta o dom de você conseguir ouvir a música e tocar e tirar e comecei a tocando violão depois fui para guitarra e fiquei depois só no contrabaixo. Eu fui baixista de diversas bandas, aí me formei como baixista. Depois fui diretor musical de muitas bandas de axé, music, de forró, né, de piseiro, que, que é pisadinha na época. Na época minha era pisadinha, hoje é piseiro. É, A Rochadeira, Bregadeira. Então, nesse esquisito eu já estou muitos anos. É, é é, trabalhando com música né principalmente músicas para paredão que é o nosso gênero que mais se estende né o eletrônico a batida bem sincada os graves Então nesse meio termo assim eu tô já 16 anos mais ou menos né envolvido assim porque é muita coisa aí com a miscigenação e a evolução da internet eu comecei a fazer muito trabalho relativo ao humor porque independente de eu já tocar ou não, eu já era fã de Mamona Assassina. Você conheceu Sim. Mamona Assassina, né? Eu tenho a tatuagem aqui no, no pescoço. Você Tô até perguntou aqui, o significado é. da tatuagem. É porque eu, com seis anos, né? eu, eu assistia muito Mamona Assassina. Assim, passava no Faustão, passava aí. MTV. Aquela onda irreverente, aquela onda de humor. Porra, os caras fantasiados. Eu falei, poxa, eu quero ser assim. Um dia eu vou ser assim. Entendeu? Então, é, com seis anos, a perca dele deixou aquele trauma, né? Aquele vazio. Porque Sim. nenhuma banda até hoje, por mais que eu faça esse trabalho reverente, jamais alguém vai substituir uma Mano assassina. mas foi uma inspiração para mim porque os caras, ele tem uma história semelhante à minha, porque mesmo as portas fechadas, entendeu? Eles batalharam, lutaram e um dia eles conseguiram. Que tem até uma história que eles falaram assim mesmo: "Poxa, eu sempre sonhei em tocar nesse lugar". E eles sempre pediam para tocar nesse estádio e o dono falou: "Vocês nunca vão tocar aqui, porque para tocar aqui vocês têm que ser bom". Então, depois de um tempo, a banda estourou, puf, eles alugaram o clube e colocaram 25 mil pessoas nesse clube. Então, é nessas histórias e outras que a gente vai se adequando e vai sentindo a semelhança também. Não fora isso, né? Porque a música, ela é, ela é, é volátil, né? A música hoje é diversos ritmos, ritmo, tem a batida da favela, tem a batida eletrônica. Então, a é miscigenação de ritmo. Hoje, uma música estoura, ela não dura mais um ano. Tinha o, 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 o processo de você... Jogar uma música, fazer com que ela estourasse para ela ir passando pelas rádios para o seu som chegar até o sul do Brasil. Hoje não, você grava aqui na internet, soltou na rede social, ela é volátil, ela pode te trazer um benefício, estourar, ou ela pode acabar com sua vida hoje por causa de um cancelamento. Entendeu? Então. É, tem, nesse meio termo, a gente vai convivendo com todas essas divergências, independente de, de Ah, não gosto da sua música, você tem o direito de não gostar da minha música, porque o ser humano vive de, do real e da fantasia. No, no, na minha situação, eu, por se tratar de um artista que já vem todo é, a, a, apanhando mundo, já é um artista que vem da favela. Cresceu no meio do crime não no lado pejorativo, Sim. mas no, no berço do crime que é as você favelas. Viu tudo vi, vi tudo acontecer, mas nem por isso eu entrei no crime, entendeu? Então você acaba sendo respeitado até pelas pessoas que é do crime por fazer o bem, porque eu sempre prego que o crime nunca vai compensar, entendeu? O crime, por mais que você tenha divergência, não tenha saúde, não tenha educação, a mente é sua. Se você vai pro crime, você tem que saber as consequências que ela vai te trazer. Ela não vai te trazer uma uma vida muito longa. Então, eu sempre prego, porque, rapaz, vamos aqui para um esporte aqui, vamos botar um projetinho aqui. E você sabe que hoje, para o ser humano, ele conviver em liberdade, que nem eu, eu sou um cara tranquilo, pô. Eu nunca tive problema com ninguém, nem com polícia, nem com bandido. As pessoas me rotulam como uma pessoa ruim, pelo fato também de eu. Ter um público que não é a visão dele. Sim. Meu público é pobre, meu público é negro, para muitos, é, é muitas vezes tem bandido, e eu não tenho como saber quem é do mal e quem é do bem. Eu entendo você. Você pode chegar aqui agora, Hermine, sou seu fã, tirar uma foto comigo e postar no seu Instagram, e depois sair a notícia que você é um cara mais procurado do Brasil e te assimilar aqui. Então, eu respeito as pessoas. O respeito, eu respeito para ser respeitado. Claro. Entendeu? Então, é, eu prego. Sempre a humildade, porque eu, eu sou um artista, pô, eu sou uma pessoa pública, entendeu? Eu preciso estar convivendo com, com todos os meios adequados que existe hoje para poder levar o meu pão de cada, cada dia, porque não tem mais aquela oportunidade de você, a igual a três anos atrás. A pandemia ela veio avassalando tudo e todos que eram do meu artístico, principalmente para mim, que tiravam a renda é, através de shows. Eu nunca tive esse suporte é, empresarial como outros artistas tiveram. Na banda hoje, o cara investe um milhão, você sabe que o cara uhum. investe um milhão para um artista para o artista virar, entendeu? E muitas vezes, o cara com uma música no TikTok, ele. História. Entendeu? É, é, Hermínio, a gente, antes a gente falar um pouquinho da sua carreira quando ela está degringolando, de eu queria saber, assim, a estava tá contando também aqui antes do bate-papo, como você viu para aí Natal, por quê? Foi uma situação meio complicada. A situação de Natal foi uma, um lance pejorativo, mas foi um lance que mudou a minha vida, né? Porque assim, é, eu cresci em Salvador, eu estava no berço da música, que Salvador você sabe até no carnaval, muitos artistas, projetos de, pe de, de percussão, de música para tudo que é lado. Cresci naquele berço e acabei sendo radicado no Rio Grande do Norte, não por querer, por uma situação de é, me adequar. Com a humildade das pessoas, a falta de um representante que eles nunca tiveram, que hoje representa a favela, representa com muito orgulho as comunidade todas. Pode falar mal das comunidades, mas eu estou sempre nas comunidades. Então eu vim fazer um show é, em Extremóis, Pitangui, aquela região ali e tal, e o contratante ele não teve dinheiro para me pagar. Na época eu vim com o meu ônibus, né, eu cheguei com a estrutura aqui. Com 15 pessoas, eu vim com os músicos tudo da Bahia, percussão, bateria, teclado, tudo. E a gente fez os shows e o cara não pagou a gente. Então a gente ficou a ver navio, porque a gente não tinha dinheiro mais para botar combustível no ônibus para voltar para Bahia. Ficou naquela situação. E agora o que é que faz? O que é que faz? E tal, tal, tal. E aí o tempo foi passando e eu fui ficando no Rio Grande do Norte. Aí fui para um, um bairro chamado. Ali na, na Divisória Promorar, né? Que é entre, entre Felipe Camarão Sim, planalto, e Cidade Nova. Ver. fiquei morando ali de favor com uma pessoa, né, que depois a banda foi embora, depois disso eu voltei pra Bahia, eu consegui fazer um show, eu voltei pra Bahia, aí nesse meio termo a gente rodando o Brasil, né, aí armaram pra gente em 2000 e 2015, aí onde 12 homens armados, bandidos, né, de lá, eles invadiram o ônibus, e renderam todos os, os, os integrantes da banda E levaram tudo meu Então eu perdi tudo Eu perdi teclado, eu perdi violão Prejuízo grande Tudo, prejuízo A minha vida acabou ali Daquele dia Eu vendi depois um ônibus Desfiz de, de tudo Eu falei, não quero mais cantar Não vou mais cantar Entrei em depressão Durante uns dias E depois eu vi que Aquilo não era o, o, o fundo do poço Entendeu? Por mais que você esteja numa situação Se você tiver fé em Deus Se você Sim. ter determinação Você vai conseguir superar no olho do furacão eu já estive várias vezes. Então, hoje não me assusta o que acontece de polêmico que seja. Eu tenho Deus em primeiro lugar, o que seja. Lá na frente, Deus está, mas não falha. Então, certo. eu perdi tudo e vim para o Rio Grande do Norte sozinho, de ônibus, de novo. Fiquei morando de favor, recebendo sermão de pessoas onde me negavam um, uma comida, onde me negava, entendeu? Uma, um, um lugar para tomar banho. E aí, na humildade. Indo por lugares, os cantores me conhecendo. Né? ai ah, você é famoso, Hermínio, canta aqui, canta aqui. Fui comprando de novo o meu material, fui comprando minha casa, fui comprando meu carro, fui me estruturando de novo, entendeu? E nem por causa disso, hoje é, é, eu deixo de fazer minhas ações. Então eu falo assim, poxa, para um cara que não teve nada. Que eu, não, eu sou um cara assim, que eu não ligo para nada, velho. Eu Desapegado. sei que no dia que eu partir, eu não vou conseguir levar nada disso. Então, nada disso me pertence. Então... Hermínio, é, quando a gente divulgou o seu nome aqui, muitas pessoas. Nos grupos aí, começaram a, a me detonar. O que você acredita? Por que você acha que é, uma parte da sociedade é, tem um, um, uma aversão ao seu nome? Por que você acredita nisso? Eu acho que é por causa das rotulações e o, laço do, o lance do estereótipo também, né? E também pode ser três fatores. Ah. E, a, e a política também, né? Porque hoje eu, para representar as pessoas que nunca tiveram voz, infelizmente hoje. Para eu é, conseguir um cargo ou me candidatar a algo, eu preciso de uma sigla. Então, a sigla é um partido. Um partido é uma ideologia. Então, tem pessoas que ela não sabe diversificar isso. Entendeu? Não adianta você estar tá dizendo, ah, não, você está no partido de tal cara que você apoia o presidente tal, ou você é de esquerda, ou você é direita. Eu nunca me posicionei sobre isso porque eu tenho uma causa que é maior, que é representar as pessoas que nunca. Durante anos estão passando situações que eu moro dentro da favela e eu sei. E hoje eu sei a minha, a minha responsabilidade. Então, a sigla, ela já te detona ali. Ah, você foi pro PT, ou você foi pro Bolsonaro, ou você foi para Ciro, entendeu? Então, infelizmente, eu tive que ir para um dos partidos. Dali, minha vida já começou a. Eu, eu já comecei a passear. É, leva é, pancada. Levar pancada. O outro lance também é porque eu tenho acesso às periferias onde a maioria não entra, não por caso que eu tenho nada a ver com tráfico ou com crime ou que seja, mas sim o respeito da população, porque a população, entendeu? Ela é fundamental para tudo. Se a população for unida, ela vai ter tudo, porque o voto dela é importante, a união dela é importante. e Ela sabe quem está errado e quem está certo. Então posso, posso fazer uma pergunta? Pode fazer aqui, a botar pergunta. Na, botar a faca no seu pescoço? Fica à vontade. Quando pô. o pessoal perguntou que uma vez já lhe acusaram, né? Eu estava lendo aqui, Ermino Félix fechou é, a candidatura dele é bancada pela facção. O que é que tem de verdade, o que é que tem de mentira, ou é só tem mentira nessa história? Isso é um estereótipo para detonar a minha imagem, porque vale tudo para você conseguir uma cadeira na câmara, uma cadeira onde que seja. Então, então as você pessoas, não é um representante. das Ela não, não liga. Eu sempre bato nas minhas letras que o crime não compensa, Sim. que o filho perdeu a mãe por crime. Sim, já cantei muita música de proibidão, fez... de proibidão, de proibidão. Já cantei em 2016 para lá. Você se arrepende disso, Hermínio? rapaz, o, o se arrepender a gente não sabe porque hoje eu canto uma coisa que amanhã vai ser proibido hoje uhum. eu tô cantando mais as músicas sim, voltadas para a conotação sexual a, a apologia ao sexo vai botar vai gozar o que seja infelizmente aquilo ali não é um lance que eu particularmente gosto porque eu tenho muito público infantil eu respeito também e eu sei que esses shows são em ambiente privado mas o lance de o cara tá assim é sempre cantando o que é que tá rolando entendeu ele tem que atualizar para poder não ficar fora do Tem mercado. Assim como eu cantei as músicas de, do trem, as músicas de, de proibidão de eu, funk... Pra, que... quem não, pra quem tá assistindo a gente, o que seria essa música do trem, por exemplo? Essa música do trem, ela começou em 2018, não lembro. Esse trem, negócio do trem faz uma apologia, uma não, facção. Não, porque assim, é, é, novinha, vou te ensinar a dançar do trem e tal. É uma... Que vai ensinar. Mas aí o cara leva pelo lado pejorativo, associa a facção e a galera também que é da facção e a galera que é acaba se identificando com aquilo. Então acaba, entendeu? Aí o pessoal rotula logo é, a música, mas não é assim. A música, ela, ela tem a metáfora, entendeu? Então é, hoje né, que eu já estou há mais de quatro anos sem cantar esse tipo de música, até para não me prejudicar mais do que a galera sempre vai acusar e vai apontar. E os, e os meninos que estão chegando, que eles não têm ninguém para defender ele, pô. Eu represento aí mais de 150 MCs, MCs com 100 mil seguidores, com 200 mil, com um milhão, que não tem coragem de chegar para falar e fica acuado recebendo essa opressão. E não é assim que a coisa funciona, então é você Então tudo... você, você se acha injustiçado quando falam a questão, por exemplo, na sua candidatura a vereador, que era candid... você era um representante de uma das facções, você se acha injusti... injustiçado? Eu acho injustiçado porque o, a, as comunidades, ela não é feita só da facção, ela é feita da mãe de família, ela é feita do trabalhador que sai de manhã cedo. Você teve um show, um show cancelado lá em Mãe Luísa? Pela polícia chegou a Não, dizer, não jamais, né? jamais. Eu não, tive né? show cancelado. Possa ser que é. alguns shows que o cara me contrata, eu nem sei onde é que eu vou tocar. Sim. Então, muitas vezes os caras é, tiram não tira ofício ou não regulariza o bombeiro tudo isso acontece não só comigo Tô com todos os artistas é, lógico, é. mas uma perseguição justa para falar ó, ele não vai tocar ele ninguém tem o direito disso até porque eu não tenho nada que comprove hoje entendeu que o cara fala assim não eu vou acabar o show dele por porque não existe isso não existe. a perseguição eu acho comigo mais também é pela, pela pela espontaneidade minha por ser um cara também que fala eu, de, eu debato com qualquer um, pode ser político, pode ser quem for, eu não ligo para isso. Então, é, o lance está pejorativo. Eu, eu reconheço isso, que é um lance pejorativo. Agora, eu não tenho culpa se o cara da facção. Ou de, ou de outro lado direito, ou de qualquer etnia ou religião, gosta do meu trabalho, entendeu? Eu vou Sim. respeitar do mesmo jeito, porque eu quero viver em paz, pô. eu quero chegar na rua agora, que está de costa para o mundo, porque eu quero viver tranquilo com meus fãs, com as crianças, com os meus projetos, porque eu sou uma pessoa pública, pô. jamais eu vou levantar a bandeira de alguma coisa, sendo que eu vou estar no palco. E o cara pode chegar lá simplesmente e fazer que nem muitas pessoas, eu sou pai de família, pô, entendeu? Eu tenho mãe, eu tenho pai, eu tenho filhos. Eu tenho mais de 40 pessoas que trabalham comigo, que dependem daquilo ali porque não tem oportunidade de ter outra coisa, e influencio todas as comunidades a estar tá junto comigo fazendo certo. É projeto para criança, é projeto de causa animal, porque eu sei, pô, que o crime nunca vai compensar. Agora eu Respeito e nunca tive problema com ninguém. Por isso, que tem um lance. Então, você está na quebrada. Poxa, esse cara, por que Hermínio entra no Passo da Pátria? Por que Hermínio entra na Mãe Luísa? Ou onde quer que seja? Como Porque... você conseguiu ter é, esse passe livre na, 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 na periferia? Com, com certeza, por causa das ações sociais. Uhum. Porque ele sabe, quando são pessoas que vêm para influenciar e ajudar a comunidade, o cara lá é bandidão. Pode ser procurado ou o que seja. Ele está lá com a boca de fumo dele, o que seja, entendeu? Lá protegendo, o que seja, entendeu? Aí, na mesma comunidade, tem uma, uma senhora que está passando fome ou uma criança que está dependendo de uma assistência social ou alguma coisa. Então, o Estado, muitas vezes, não é presente por causa de tudo isso que vem acontecendo é, devido a essa guerra, que o Estado ele tem que reprimir, que é o papel dele, oh, entendeu? Okay. Mas, é, na minha situação, eu vivo é, é, ali no meio do. do no, no meio olho, da guerra, olho, no olho, olho do, do furacão, furacão. porque eu, eu quero entrar na comunidade para poder fazer os projetos, para poder ajudar as crianças, entendeu? Então fica essa opressão me associando porque o cara chega lá jamais ele vai ser. Eu não quero que você venha aqui entregar a cesta básica. Qual a pessoa do mundo que vai fazer isso? Entendeu? Sendo que está todo mundo passando fome, as casas alagadas. O, o, agora tiraram os barraqueiros tudo da região. Não pode mais ter barraca e não pode mais vender alimento. Aí o cara tem que fazer. Uma batata frita lá no, nas Rocas, lá na, na, em Brasília temos e voltar na mão para dar com tudo isso. Então, é, é exemplos que eu vou dando. Não só isso de saúde, você chega numa UPA no Pai de Sara para ser atendido, demora muito. Ou então ele manda aí para aquele que tem lá no Midway. E por aí você vai, aí não, não tem nada no bairro, não tem um, um, uma quadra para as crianças brincar, não tem um, um, um projeto que inclua inclusão social é fundamental para poder educar. Já que já não tá tendo aula, vamos ver alguma coisa. Então, essa pandemia, pô, ela veio e balançou tudo. Balançou tudo porque os caras usam como argumento para poder fazer o principal foco, que é a corrupção. Pronto, eu vou pedir um minuto para você, meu amigo, é, Hermínio Félix, porque a gente vai falar aqui de coisa boa. Agora a gente vai falar da cachaça São Vale, Olha, quando eu disse que o Hermínio Félix ia vir aqui, o seu Geraldo lá do Engenho Vale Verde falou assim: Hudson, por favor. Perdão, Hudson, por favor, presenteia lá o Hermínio com a nossa cachaça. Ele mandou <laughs> isso aqui, de Umbarana. Um é, é a cachaça Eita. envelhecida no barril de Umbarana. Ela é sensacional, também tem o de sete madeiras, tem a prata, tem a cachaça é, reserva. Tem o lançamento também da cacha... Tem, do, do, do Gin. Rapaz, o Gin é sensacional. É um. Olha, tá todo mundo que, que eu, eu falo o Gin. Compra, pega. Eu dou também apresentei aos amigos. O pessoal fala: o Gin é sensacional. Sem contar as cachaças, né? Tem um licor sensacional. E além do mais, olha. Tem rapadura de, é, com amendoim, tem uma rapadura de leite que eu descobri essa semana, tem uma rapadura co, é, cubinho, rapaz, tem o açúcar mascavo, então o Engenho Vale Verde, o pessoal lá da Cachaça São Valle, em Seramirim, até aqui da nossa Potiguar, né? Então tem uma gama de variedades aí de, de produtos originados da cana-de-açúcar. A cachaça, o gin... A rapadura e o açúcar mascavo. Você aí que tá. Tá vendo aí? É... Eu vou levar aqui pro show hoje, que olha... eu vou cantar lá no, no Guarapes, no Guarafolia. Ah. Aí vou levar lá pro pessoal tomar. Pra, já vai dar é. um grau é. na, na galera, né? <risos> <risos> então, olha, pra você aí é o www.caxaca... isso mesmo, caxaca são vale com dois ls.com.br. O Instagram é cachaca são vale também. Cachaca são vale com dois ls. Pra você aí que quer comprar, o que é? Vender a cachaça no seu comércio ou quer comprar para ter na sua casa, 3634-3034. Ou o WhatsApp, 99991-6688. Vou deixar aqui do lado aqui para a gente enfeitar a nossa mesa e vou falar agora também de um outro presente. O pessoal que mandou para você aqui da cervejaria Octus, tá vendo rapaz, aí? olha, esse aqui é um presente aqui também pro nosso amigo Hermínio, tá que tá aí, aqui, pô. olha, é um chopp engarrafado. Tem a Pilsen, a Pilsen, a Prêmio. E esse aqui é um presente para você, essa Octus muito aqui obrigado, em Lagoa Muito Nova. Obrigado, tá vendo aí? Meus amigos cachaceiros agradecem, né? Tem um aqui já aí olhando. Toma nas... um choppinho também, toma. <laughs> é... Quando eu tô fazendo amor. Não, tá aí é pra, e uma um, música também, não pode na faltar. Uma música também para é dar bom. a inspiração. <laughs> é isso aí. Ó. O telefone é 99821 9821 5307 99821 5307 O Instagram é. Lagoa Shop Nova. fica em Lagoa Nova. É Shop Shop Lagoa Nova. O Instagram é Shop Otus Lagoa Nova. E agora a gente vai falar de mais produtos potiguar. A gente está falando daí é isso aí que você está tomando agora. É a Dori. Olha, a Dori está completando 110 anos no nosso estado. Olha, é uma empresa genuinamente potiguar que está ganhando. É mais velha que a Rainha Ele Elizabeth, né? É, mais velha. mas tá <laughs> firme e forte. <laughs> tão, tão firme e forte quanto ela, né? Então aí, ó, tem a Dori Guaraná, tem a Dori é, Grapete, né? Que é o Grapete quem bebe, repete. Tem a Dori Laranja, a Dori Cola e também tem o lançamento que é a Dori Citos, que é sensacional! E a Torre também representa esta marca internacional. Vocês não sabiam não, que o Tampico é uma marca. Deixa eu mudar. Epa, aqui pronto. Não sabiam não, que o Tampico é uma marca internacional? Isso mesmo. E quem representa, quem tem a capacidade de representar uma marca internacional? Só a Dori. Então a gente tá aqui com o Tampico Uva. Olha só, tem Tampico laranja e você também pode aí, o Tampico Chá, que é também uma delícia. Além do mais, a Dori também tem os energéticos Infinity e o normal. tá certo? Dori, 110 anos. Com você, hum. você pode contar dó é. o seu... Eita, já tomou deu uma rotão aqui. aqui. É bom mesmo. <laughs> Me assustei, caramba. <risos> <risos> é, quem nunca tomou refrigerante não deu uma outra, né? Não. <laughs> o cara, esse é o Emílio Félix irreverente como sempre, viu? <laughs> A gente vai falar aqui agora é, com o pessoal que está interagindo com a gente aqui. Em, deixa eu puxar aqui o chat. Olha que o chat hoje está bombando igual o da semana passada. João Maria Teixeira, boa noite, Hudson, boa noite, Hermínio. Boa noite. Eita, ele disse que visitou a Maria Bá depois daqui. Rapaz, olha só. O Eduardo Lima está falando: olha, provocou o Hermínio. A conversinha é essa, viu? Não entendi, não, mas tudo bem. João Maria, um abraço para você. O Saul Rodrigues, boa noite. Já trabalhei na banda dele. Um salve Saul, pra Saul, eu conheço é. Conhece. Moral no Ele é ex-homossexual. Ele oh. falou, Hermen, eu sou ex-. Eu dava meu caneco com força, mas depois que eu peguei um negão da Bahia, ele falou. Hoje ah, nunca eu. mais eu quero, não, Hermenho. É... Sem... Ficou um mês sem andar. Depois que pegou o negão É, ele falou. Eu imagino o tamanho da cobra Anaconda, né? Eita, meu, eu não gosto nem de pegar o anaconda assim, já pensou? O Alex Vinha, boa noite, podcast Via Certa. Boa noite, meus amigos. O Flávio, o Flávio o Max, dando um alô pra você. Isso, olha aí, deixa eu ver. E o Daniel Vitor. Está dizendo que você é o rei da pisadinha. Da, falando assim que você poderia. Era para ser um vereador potência. O Flávio Marques ainda está dizendo aqui que está junto com o Flávio Marques, o João Maria, o Vinícius e o Leandro assistindo. Ele está. O, o, o Saúl está mandando mais um alô para você. O Luiz Rações, boa noite, Via Certa. Boa noite, Luiz. Boa noite e mesmo. o Tiago Oliveira, qual foi a sua reação? Ao ver seu nome divulgado negativamente no Instagram do Wendel Lagatixa. É. Polêmica! Isso aí. Foi um lance assim, por nunca. Ele teve aqui, né? Ele falou, teve aqui, foi. foi é, eu vim saber depois, Sim. o pessoal mandou o corte pra mim e tal. É, a gente conversou, né? Nunca tive nada contra ele. Ele também foi bem claro que não tem nada contra mim. Em pouco tempo, ele conversando comigo já, de, já desmistificou tudo. E a gente ficou tudo em paz, conversou, até porque ele sabe que eu luto por uma causa, assim como ele também está lutando, e eu respeito, né? Porque eu respeito o máximo possível para poder ser respeitado, né? assim como ele está indo reivindicar a saúde, a educação e tal. A gente vive na mesma bolha, pô, entendeu? Então, a guerra dele e o Estado tem que ser contra o crime. Eu não represento o crime, eu represento as pessoas humildes, eu represento as pessoas que nunca tiveram voz. Infelizmente, existe o lado pejorativo, porque a música traz todo esse transtorno, né? tanto na, na disputa quanto é para você se manter no mercado, entendeu? Então, ele, eles viram também, quero agradecer também ao comandante Givanildo, ao a a Larico, batangão, a larico entendeu? A, a, ao comandante também Mendonça e há muita gente também que não, meninas não relaxa, que a gente vai conversar, não precisa disso, entendeu? É, também não vou chegar aqui e tirar o ódio dele porque ele foi vítima, perdeu a filha, respeito, a situação trágica, a situação né? trágica que nenhum ser humano quer isso, a entendeu? A filha dele, inclusive, sempre disse que era ela só... sempre ia lá no salão estilo com ele, eu via ele almoçando com ela, entendeu? Então eu via o, o ele sempre lá e ele também lembrou de mim que, né? Então sabe que eu não, não sou bandido, pô, eu não sou criminoso, jamais, entendeu? Então é, se muitas pessoas pensando que ia fazer isso para mim atingir e pensar que eu ia arranjar uma inimizar, jamais, pô. Eu sou bandeira branca. Vamos conversar, vamos pro diálogo, não existe isso. Gostei entendeu? dessa sua atitude, entendeu? você mesmo procurou ele. Eu mesmo procurei ele e fui na Zona Norte. E com, como foi conversou. a recepção sua com ele? Ele recebeu bem a sua, o seu contato? Diálogo, jamais não veio com ofensa contra mim. Que legal. Entendeu? Pô. Soube dialogar, entendeu? Foi um, um, um negócio tranquilo. Até porque, então, velho, não existe nada durante 32 anos que eu nunca fui para uma delegacia. Entendeu? Relativo a nada de pejorativo pro Seu meu nome lado. Não tá lá na capivara, não? Não tá, não. Entendeu? O pessoal fica resenhando comigo, normal, Sim, entendeu? Ó. Brinca e tal, pelo fato de eu fazer as brincadeiras e tal. Eu já sai, fiquei até nu na rua fazendo essas brincadeiras, aí a galera fala: Você já foi preso? Não. Tem um, eu, eu tenho amigos no Pará, e no Paraná, que são policiais. Hermínio, bora tirar uma foto aqui algemado. Aí tiram uma foto minha algemado. Sim. É, na época, aí caiu no batalhão lá. O Bezerra da Silva também da cadeira, O cara, cadeia, o cara né? perdeu a, a farda lá. Então, a cara de brincadeira foi. Foi mesmo, cara. Poxa. Ficou um tempo lá e eu falei, pô, véio. mas foi ele mesmo que tirou, entendeu? Sim, ele que aí, pediu. Ele pediu, tirou resenhando, né, brincando lá e tal, porque então, velho... Eu jamais tive problema, eu respeito a toda instituição policial. Tem a fã, amigo meu, policial, que fala: Pô, Hermínio. essa é brincadeira que você faz aí de, de cueca, não, não pega. Quando você para na Blitz, como é a situação? Na Blitz, tem uns que. Tá fazendo a função dele, né? Que é regularizar, que é fiscalizar, entendeu? Eu nunca ando errado. Pode tirar os pneus do carro se for possível, entendeu? Eu sempre é ando, como? é vista normal, como eles estão fazendo o trabalho dele, eu estou fazendo a minha função de, de, cidadão, de cidadão também, é. que é respeitar, entendeu? Desde que a, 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 haja respeito de ambas as partes, jamais vai ter um conflito de você nada. Você teve uma fala igual a do Mano Brau. O Mano Brau, ele, quando, no auge do sucesso, né, do Racionais, toda a blitz, ele era parado. Ele falou exatamente o que você falou. Oh, é o dever e tal. E os policiais que... Tem até um podcast do, do policial. Tem um, um comandante da polícia lá de São Paulo da Rota. Ele disse que nunca viu uma pessoa se portar tão corretamente numa blitz como o Mano Brau. Então, exatamente. Com a, procedimento, mão na cabeça, documento, habilitação, tudo. Entendeu? Estou morando aqui há sete anos em Natal. E nunca fui preso, nunca fui pego um blitz. ando com segurança? Ando com, nos shows e também em, em, em shoppings quando eu vou. Mas é, mais amizade, entendeu? Assim, o lance, mas você te, já foi ameaçado, Hermínio? Já fui ameaçado, mas por pessoas da política, né? Assim, para eu não me candidatar Sim. a vereador, falaram ah, é, a gente não quer que você se candidate a vereador porque você vai estar levando votos de muitas pessoas da sua comunidade. E a gente, isso não é legal para o nosso vereador. Então você desiste, eu não desisti. Entendeu? Eu tenho a causa que é maior que representar as, fa as favelas, as pessoas que acreditam em mim, porque eu fiquei entre os 25 vereadores mais votados de Natal sem um centavo no bolso. Não ganhei, mas ganhei o respeito das pessoas e fui até o fim. Posso entendeu? fazer o papel do advogado Diego? Passa aqui. aí agora. Vamos lá. Se você quiser. Quando você faz aquelas. Bom, tem uma pegadinha do coroa lá, do, do que você quase deu uma pirocada na cara do, do, do coroa lá. Quando você anda pelado, você não acha um desrespeito com, com, com as pessoas de, de que não, não são da nossa geração, não são da sua geração? Você não, não acredita que deveria pegar mais leve, fazer isso só mais com o pessoal da sua, da, da sua turma? Quando vê um senhor, vê uma senhora, dá uma pegada leve que você andar pela na rua ou fazer aquilo o que você você tem esse, esse discernimento já hoje ou continua ainda com os mesmos ideais é, eu tenho o discernimento de que aquilo aquele personagem ele tem que acontecer com o consentimento da pessoa que participa Aquela do, aquele do senhor foi uma, foi uma coisa montada ou ele mesmo é, ali tem uma festa tradicional onde as pessoas se trans, é, transvestem de, de mulher né no um um carnaval um bloquinho par. Porque na comunidade já não tem nada, já Sim. não tem, já não tem um, nada que influencie a cultura. Então, o um carnaval a gente acha que é de botar um bloquinho para poder girar a economia, girar todo mundo trabalhando. Aí a gente Gira bota aquele valeria. bloco de carnaval, todo mundo fantasiado, um paredãozinho arrastando a galera e tal, tal, tal. Aí passei na rua, né? Só que eu passei na rua, aquela, aqueles pessoal, tudo que está ali, são fãs meus, né? Que minutos antes eles tinham tirado foto. Sim. Aí uma das meninas falou: ei, ei, vale em voo, vale em voo, que vou pegar a Aí eu falei, rapaz, como assim? Bora lá? Aí eu. É, com o personagem, aquela, aquela. Aquela tanga. Aquela tanga com a. <laughs> Tem um, um, um salame vermelho, né? Aí eu fui lá e tá, tá, só que eu não, eu não imaginei que a reação dele ia ser tão brusca, né? Aí Sim. ele pegou a cadeira e ia jogar, me xingou, passou a hora xingando e. Passei dali despercebido e foi um, um, um fato que passou rápido, uhum. mas alguém filmou. Que aquele vídeo ali ele não é o Sim. original do clipe, que o original do clipe o pessoal da produção estava atrás com as câmeras posicionadas, filmando ali. Alguém filmou e jogou na rede social e viralizou. Quando eu vi o vídeo já estava em 10 milhões. O velho querendo jogar cadeira e aquela onda toda aí... Gira a opinião pública, né? Porque você vai falar uma falta de respeito. Pessoal Mas eu, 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 eu falo assim porque eu também... Assim, eu, eu já tô com a cabeça quase branca. <laughs> eu inventei a Mulher Vulcão, né? Não sei se você conhece a Mulher Vulcão. Eu criei a personagem Mulher Vulcão. E botei ela de fio dental lá no, no Mido e na Praia do Meio. Lá na frente do Mido. Rapaz, eu também fui execrato. Mas o vídeo tá ali. Milhões, milhões. milhões né? Ela foi pra Luciana Jimenez. 17 milhões, tá falando aqui na... Né? Foi para a Luciana Gimenez, foi todo canto. E hoje ela, graças a Deus, faz muito sucesso. Tá lá em Pernambuco, trabalhando na Record lá, fazendo o maior sucesso. Então, é... eu faria hoje? Não sei se eu faria. Hoje, eu, eu creio também pelo fato do cancelamento isso. e as redes sociais estarem tá mais disponíveis para as pessoas digitar é, ódio. Tudo isso aí hoje causa esse alvoroço porque eu fui para a TV assim, pô. Eu não fui para a TV... É nacional. Eu fui pra TV com a Dança do Serrote em 2010. Como é que é essa Dança do Serrote? A Dança do Serrote, a letra é assim: ó. Esse cara é um perigo, fala demais, finge que é meu amigo. Se liga, rapaz, quando esse cara aparecer, bota ele para correr, passa o Serrote, réco, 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 rote, rote. Olha o Serrote aí. aí a brincadeira. Aí eu peguei três Serrote enferrujados do meu pai. Uh -huh. Meu pai trabalha com topografia. Sim. Constituição civil, sim, essas coisas e tal, eu, eu sempre trabalhei com ele desde a infância com isso, né, topografia, nivelamento, teodolito, aquele negócio todo, aí eu peguei esse serrote, entendeu, e fui pra a quadra, que eu jogava bola com os meninos, né, a galera lá aqui do bairro, então a gente gravou esse vídeo, e eu fui pro computador e editei, eu tava aprendendo a editar vídeo, né, que eu faço meus vídeos hoje, a editar. aí eu editei e joguei no YouTube só que aí naquela época qualquer coisa que você é porque não tinha é, a muita constância concorrência, não né? tinha muita concorrência não tinha aí puf, explodiu um milhão de visualização para época era muito muita coisa o único vídeo que teve um milhão na época acho que só foi o Ronaldinho Gaúcho batendo três vezes na trave assim um vídeo que hum. tinha tal aí daquele vídeo minha vida mudou porque o programa Se ela dança eu danço me chamou pagou minhas passagens me levou para São Paulo aí era um programa de jurados onde tinha quatro jurados Lula Smene tinha um cara lá e você tinha que dançar se você dançasse bem você passava para a próxima fase então eu fui ali com o intuito de não é, querer passar porque eu nunca fui dançarino eu fui com a intenção pra da causar. da visibilidade e me dar visibilidade a é mostrar então no programa eu fiz várias piadas eu fiz várias é, várias resenhas espontâneas. E o produtor gostou e o programa foi recorde de audiência. Então, na outra semana, aí eu voltei para Salvador, né? Aí ela deu o nome do bonde de Serrote. Eu briguei com um cara lá, que era o jurado, não gostou da dança e tal. Aí eu fui eliminado. Aí, na outra semana, o produtor já ligou: Ei, a Eliana quer te conhecer. Eliana, né? Do SBT. Quer te conhecer e quer te trazer para o programa dela. Você tem disponível sábado para vir para cá? Aí eu falei: oh, O quê, meu Deus? Larguei tudo e fui para São Paulo. Cheguei em São Paulo. Eliana chamou o pessoal da produção, se apresentou para mim, pô, a gente acompanha seus vídeos e tal, tal, continue fazendo esse trabalho, a gente vai te botar ao vivo no programa, vai mostrar um pouco da sua história. Domingo, Aí eu, no domingo. No domingo, audiência, sempre primeiro, segundo lugar. Aí, dali eu fiz o programa da Eliana, puf, um recorde também, porque eu fiz uma brincadeira do Serrote, a audiência, aí dali já me chamaram para outros programas também que tinha Astro, aí eu fiquei sempre no SBT, fazendo vários programas, Astro, Máquina da Fama, é... ela lá, Dom Seu Dança, aí já veio a Record, me puxar também pro Câmara Record, eu fiz Câmara Record, tudo a ver, meus vídeos passavam sempre no Google, entendeu? Aí, sofrimento ali, eu não cantava ainda, entendeu? Aí em 2014, eu gravei a música... É, eu gravei uma paródia onde o cara pegava a irmã do outro e tal, no sinal assim, com aquela tanga. Eu gravei. Sim. Aí esse vídeo teve um milhão e estourou já eu puxando a, a música da Cinquentinha, que já era na minha voz. Quando eu joguei a música da Cinquentinha, essa música foi muito rápida. Ela teve 8 milhões de visualizações, muito rápido. E a Eliana me, me convidou de novo pro o programa. Novo. Aí eu fui para o programa, recorde de audiência, ganhou o troféu. Eu ganhei, fui para final. Na época a gente foi para final e as pessoas tinham que entrar na internet para votar. Era muito ao vivo, assim, era um negócio muito louco, sim, porque a audiência sim, em cima, mas ela tem que entrar e voltar e ver. Aí eu divulgando no Facebook, graças a Deus, Deus abençoou, eu ganhei, fui pra final do Eliana, ganhei o prêmio. E dali eu já montei minha banda e comecei a fazer meu showzinho regional, porque eu não tinha oportunidade ainda, porque eu não tinha teclado, não tinha violão, não tinha nada. Aí foi aí, aparecendo a oportunidade. A oportunidade, o show vai aparecendo e você vai evoluindo, você não aprende Sim. da noite pro dia, você vai aprendendo a cantar, a animar o público, entendeu? E eu sempre fui uma pessoa espontânea, tá animador, stand-up, eu sou um cara da fuleiragem. Olha aí, ó, o <laughs> ó, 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 Águia, eu queria que você viesse aqui, Águia, por favor... Porque agora a gente vai falar de comida. A gente vai falar... Vish. Olha aí, trouxe lanche aqui para gente. Pessoal do Bom de Boca. Olha, Bom de Boca, pizza e burger. É isso mesmo. Então não tem só pizza e burger, não. Tem pizza, hambúrguer, um filé com fritas sensacional. Tem pastéis maravilhosos. E fica lá no Cidade Satete, em Lagoa Nova também. O site, para você fazer o pedido... É o www.bondeboca.natal.com.br. O telefone. Ficou quente, viu? É, quentinho. O WhatsApp, aí. o 987661801. E o Instagram é o BDB Pizza e Burger. BDB. Pizza e Burger. Um abraço para Janaína e o Tenório. Vou mostrar aqui. Pode mostrar você, então. Ó. Você, Mostra aí você. Ó. Você passa a língua aqui no meu assim. Eita, rapaz. <laughs> essa é a descontração. É total. Olha só. Vou mostrar para você aqui. ó. Que você, olha. Não, você que está em casa, ficar morrendo de vontade. Mas não vai ficar morrendo de vontade, não. Faça o pedido lá no bom de boca. Olha só. Essa câmera aqui. Isso. Isso. Aqui, olha, e, olha o Hermínio aí, todo recheado, recheado. É, bobinho. maravilhoso. E pesado, viu? Pesadão. Pesado. E, e um molho caseiro sensacional. Daqui a pouco eu vou dar uma mordida no meu. Agora, Hermínio, me diga uma coisa: como é o seu relacionamento com Carlos Eduardo, o ex-prefeito natal? Carlos Eduardo é um, é um grande líder político, né? Eu, por me tratar de música, eu não conhecia ele, mesmo ele sendo prefeito. E quando teve a nominata, a convenção do PDT, ele já veio se apresentar e já viu... não, eu conheço o seu trabalho e tal, tal, você é uma pessoa que vai somar muito, pro partido e tal. E eu fui para a guerra. Porque na, naquele partido, eu sabia que ia fazer só cinco vereadores, e os vereadores iam ter o dobro de votos meu, porque já faz parte de todo um, um projeto de anos. Então, assim, a gente foi conversando, foi eu fui abordando temas para ele também, assim como nas convenções do PDT a gente sempre abordou. Então, máximo respeito a ele, sempre me respeitou. A gente mantém em contato, entendeu? Sempre falando, questionando alguma coisa. E até o lance dele ele se preservar muito, porque ele é um cara que ele se preserva muito. Até na campanha do eleitoral, ele foi ele é, é, eu fui a única pessoa que ele fez vídeo pedindo voto, uhum. entendeu? E respeito também o trabalho dele, entendeu? E eu tenho eu tô, eu tô para somar, entendeu? eu Tô para somar o que eu puder ajudar, porque ele foi um cara homem também, sempre honrou. O que vale do cara é a palavra, entendeu? Então, se o cara tem a palavra e honra a palavra, eu vou com ele até o fim. Já com outros caras, não é assim. Os caras que é mais vereador que... Porque na política é assim. Você, velha. você vai aprendendo, né? Você tem que apanhar. Se você não chega e... Aprende tudo de vez, você vai apanhando. Entendeu? Você aprende uma coisa aqui, outra coisa ali, um te promete uma coisa aqui, outro te promete outra. <laughs> entendeu? Sim. Então, você sente aquela aquele lance de ser usado pelas pessoas também, de outros vereadores que aproveita do, da sua fama, aproveita da sua mídia para poder se enganjar e também ir para cima do, do negócio que é o essencial, que é o voto, né? Você tá candidato esse ano? Eu, eu sou pré-candidato. Eu ainda não posso divulgar porque tem o um dia 2 de abril. Sim. Então, eu estou à disposição. Pé, pra... pé, candidato a quê? A qual eu estou à cargo? disposição tanto para federal, tanto para estadual. Eu tenho projetos firmados né, para estadual, assim como para federal. Estou estudando. Esse ano todo que é, não teve shows e as mulheres estavam paradas, eu estava estudando, entendeu? Eu estava estudando, aprendendo muito. E o lance da política também, você tem que reconhecer... Profundamente na pele, irmão. Você tem que estar dentro dos lugares, você tem que estar nas favelas, vivenciando o que é que está ausente, o que é que está ausente dentro das comunidades. Se você me perguntar hoje, eu vou abordar uns 50, 60 coisas rápidas para você aqui. Então. É, não adianta ser demagogo, que eu não sou demagogo. Demagogia é a velha política, é a raposa velha, é o nepotismo cruzado, é as pessoas que já estão ali tirando o que é nosso de direito e a gente não tem nenhuma ferramenta para poder lutar por justiça porque é um negócio tão fechado e é difícil entrar uma pessoa você da Você vai favela. ser uma voz da periferia. Eu você ser sempre uma voz da, da periferia. Enquanto o que a periferia pode esperar de você? O que a, a, a periferia pode esperar de mim é lealdade... Com tudo aquilo que eu estou construindo, porque as pancadas que a gente vem tomando e os tropeços que a gente vem tomando, entendeu? Servem, entendeu? Para a gente evoluir e aprender a ficar firme em pé. Então, é, não adianta também eu querer ganhar o mundo de vez, porque a minha causa é maior é a favela. Quantos, quantas quantas comunidades estão tá comigo hoje? Eu bato no peito hoje, eu digo que todas as comunidades, eu tenho um representante, eu tenho pessoas minhas dentro, não é bandido não, porra, é, é mãe de família, Sim. é é, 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 o, é o rapaz que não teve oportunidade, mas não entrou pro crime, mas foi vender sua ginga com tapioca na redinha, é a menina que, entendeu, tá na correria dela, tá ali no, no sinal, Entendeu? E essas pessoas ela nunca tiveram nem documento. Porque hoje eu tenho um projeto até para regularizar essas pessoas que nem. Não tem identidade, ser de nascimento. O pessoal tá no sinal, pô, tá no semáforo ali. Entendeu? É a, é a última cartada da vida dela. Se ela tá ali e entra no crime, entendeu? Mesmo com todo esse caos, eu não acho viável. Porque o crime, ele nunca vai compensar. E eu perdi muitos amigos e pessoas que eram queridas por mim, independente de ser mau caráter que for perdeu e acabou e morreu e enterrou. Eminem, entendeu? O, o Carlos Eduardo está chegando à Fátima Bezerra, né? Ao governo Fátima. Você é também dessa ideologia? É esquerda? É direita? É centrão? Qual o seu posicionamento político? O, o posicionamento político do Rio Grande do Norte não é tão radical quanto a outros estados, porque aqui os caras, o, o que vale é ganhar o cargo, o que vale é ganhar o poder. Ele não está ligando se a ideologia dele é esquerda ou direita. Se ele é, gosta de, da esquerda e ele puder se unir com a direita, para ele conseguir os objetivos dele, ele vai sim se unir. Num, num, esse lance de, de ideologia é tal... No lance de Carlos Eduardo eu já não posso afirmar, porque é uma coisa que. é um trâmite que acontece entre ele e, e o pessoal privado dele. Então o que vem na mídia eu não posso chegar aqui e afirmar. Não tá, o que está na mídia, tá na mídia. Mas você, qual é o seu posicionamento? Meu posicionamento é relativo a ele. Se... Não, à direita, esquerda, centrão. Como, como eu te falei, é? eu sou neutro sobre isso. Eu posso me posicionar. Eu sou o cara em cima do muro, assim, ó, nu tá vendo? Nu, pelado. Eu tô pelado. Por quê? Eu tô aqui e não adianta eu estar tá aqui e estar tá aqui tirando do meu povo. Eu quero ajudar o povo. O que for benéfico para a favela, o que for benéfico para a comunidade, eu, eu tô na esquerda. O, o que, que é você... benéfico para a favela, eu tô na direita. Entendeu? Ah, esse projeto aqui é viável para a comunidade, eu tô no centro. Eu não quero radicalizar. O Bolsonaro, o que você acha do presidente Bolsonaro? Não tenho nada contra e também não tenho nada a criticar. Da governadora Fátima. Também não tenho nada contra e nada a criticar. Por quê? Eu vou me posicionar, sendo que eu tô uma, tenho uma causa maior que a favela, e ser degringolado, pedrejado por pessoas que não conseguem assimilar eu, o eu, seu objetivo. Eu não sei se você tem alguma diferença com ele, mas o Daniel Vitor, o que você acha do vereador Anderson Lopes? Vereador Anderson Lopes? Máximo respeito, não tenho nada contra ele. Sempre quando eu vou na Câmara é que eu sou suplente. Sim. né? Eu sou eu sou um dos suplentes do PDT. Eu posso assumir Poxa, até esse ano. Caralho, se caralho, um... Você foi eu eu uma votação. sou suplente, é, forte, com certeza. Estou lá firme na Câmara, todo mundo me respeita da Câmara. Máximo respeito ao segurança, ao pessoal do jurídico, a minha advogado o pessoal lá. Então, Anderson Lopes, quando eu chego lá, ele me representa, manda alô. Oh, o, velho, o suplente Hermínio Félix acabou de chegar na Câmara. Então. Respeito para ser respeitado. Eu não tenho problema com vereador nenhum. Agora tem muito vereador que me atacou antes da eleição para ganhar voto, entendeu? E é normal. Uhum. E faz parte. Eu tô no olho do furacão sempre e eu tenho que estar tá aberto à crítica. Isso, ó. O bonde do Popô Popô. Grande Hermínio, moleque bom. Tem aqui a Georgian, Georgiana Martins, muito bom. O José Souza. Ah, ele é o rapaz do serrote, dando risada aqui. <laughs> Manda um alô o Alex Rafael, manda um alô pro meu amigo Tiago, da Auto Escola Natalense, o Tiago da Cabeça de Chibata. Os caras são sensacionais, viu? Cabeça de Chibata? O... É, um abraço, Tiago. É, não sou eu que tô falando, não, viu? O, o Saul Rodrigues, eu tava na gravação, foi em Gua... Guanduba. Guanduba, o velho ia meter a cadeira nele. O Forró do Brasil, esses policiais. Do... Não, não vou falar isso aqui não. É, é, Daniel Vitor vai se candidatar ele. Já deu a resposta aqui. Pré-candidato, sou pré-candidato. É todo um, um trâmite, toda uma política que se deve seguir para não vir atrapalhar nada. Então, eu sei o que eu falo, eu sei o que estou ciente de tudo. Estou me provocando aqui. Miguel Júnior, será que esse cara, tá falando de você, não quer fazer igual o, o Igor Canário da Bahia? Eu fui baixista de Igor Canário durante dois anos na banda, que eu cresci com ele tocando. Não tenho nada contra ele, nada a reclamar dele, ele sempre foi um cara que me fortaleceu e fortalece até hoje, que ele é deputado federal. Se eu precisar de alguma coisa na Bahia, e eu for nele, com certeza ele vai me atender agora. Ele tem um lance pejorativo assim como eu tenho. Porque ele representa a massa, ele representa aquela, a, a galera que nunca foi ouvida. Certo que tem as divergências de política, se ele está trabalhando Sim. ou se ele vacilou no mandato, aí já é uma coisa pessoal dele. Eu respondo por mim e respondo pelos conceitos que eu tenho, entendeu? Então não adianta a pessoa te julgar por uma coisa que você nem foi. Se eu não fui e não consigo provar, não, você vai ser igual a fulano. As pessoas questionam muito isso. Você vai ser igual a vereador tal, igual a deputado tal, porque eles já estão acostumados a receber pancada desses cara que vai lá na comunidade tirar o voto, porra. Perto da eleição e não aparece mais. Isso é normal. Olha só, meu amigo Wendel Jefferson, do canal Wendell Moto Vlog, tá mandando perguntar a você uhum. se você já se deu mal em alguma gravação. Ele sempre provoca a galera nas gravações. Lá em Guandupa, é aquela história que a gente contou: quase você se deu mal. Acontece eu eu me dei isso? No mal numa gravação ao vivo ah. né, no programa do Ratinho. Diga aí pra gente. No programa do Ratinho tinha um quadro chamado Dez ou Mil, onde os participantes vai a mostrar um quadro aleatório de arte, de música o que seja. E lá, né, me chamaram para esse quadro ou o Boteco do Ratinho que era na quarta-feira. Só que o Boteco do Ratinho, ela tinha uma audiência tal e a segunda-feira era ao vivo, a audiência era dobrada. Então eu falei, não, eu quero ir pro. eu quero ir pro 10 ou mil. Aí fui pro 10 ou mil. Chegando lá, eles pediram pra eu cantar a música. É, eu, eu levei a música da Cinquentinha. Eu sempre cantei essa música da Cinquentinha em todos os programas meu. Ele falou, Nerminho, você tem que fazer uma música de barata, que fale de barata, para cantar ao vivo. Aí eu fui e fiz na hora a música. Aí cantei. Aí só que o jurado lá, um dos. É, um dos jurados, eu tive três sim, daquele cara que imita forçando, esqueceu, não? Pedro Manso, uhum. deu sim. Lobão lá, né? é, Leon Lobo deu sim também. A outra mulher deu sim. Aí já Arnaldo Sacomani, que ele viu a falecer, é, que era o, um, do, um dos jurados, Jurado. ele acabou não gostando de mim. Bem antes do programa, ele falou quando eu estava lá no banheiro, ele já falou: oh, você, você nem venha, é que você eu já conheço você, você vai ter meu não". Aí eu já entrei no programa que eu, eu não ia ganhar. <laughs> então eu falei. Na minha cabeça, eu pensei na pior merda que eu, fa que eu fiz. Falei, e eu vou, vou ele tirar que, o chapéu dele criou, ao vivo. E logo ele que tirou, que criou... Eu pensei nisso, eu falei, rapaz, eu vou, tirar, vou tirar o chapéu dele ao vivo, será que o pessoal vai achar engraçado? Aí eu fiquei com aquele negócio na cabeça, né? Aí o programa foi dito o que aconteceu. Eu ganhei os três sim, ele deu não. ratinho A diretora do programa falou assim: ó, quando você acabar o programa, que Ratinho falar e, e der a nota, você tem que se retirar. Aí eu, antes de me retirar, eu fui lá na bancada e tirei o chapéu dele, ao, pô, vivo. ao vivo, pô. Só que o cara da câmera, o erro foi o cara da câmera, porque em vez de ele cortar pra grua ou cortar pra outra câmera, ele cortou pra aquela câmera que fica lá em cima, aí pegou a careca do... de Arnaldo Sacomani todo. E nisso o Ratinho ficou ele, ele... irado, é. começou a me esculhambar ao vivo, pô, foi um constrangimento terrível. Ratinho, você nunca mais vem aqui, e quem te trouxe... E pior ainda foi quando o programa acabou. Diga aí como foi quando o Quando o programa acabou, eu fiquei com o pessoal da... O, os artistas, né? Os calouros, para poder Sim. ir pra van, para poder ir embora. Então, todo mundo foi embora e a diretora falou, só você fica. Eu falei, agora eu vou apanhar. Ratinho vai vir com aquele castete. Porque na minha cabeça, eu falei, pô, Ratinho é aquele programa irreverente, né? Que tinha Marquito, Azeitona, uhum. os caras aqui, né? Então, mas no, no meu caso não foi. Essa onda da, do politicamente correto mudou na direção. Por isso que teve essa repercussão negativa. Então... Ele veio botando o dedo na, na minha cara. O ratinho. Botando na minha cara. Eu, não, calma, senhor, e tal. Ele, não, se você vagabundo e tal. E ficou naquela onda assim. Cara, mas teve uma treta com um ratinho. Teve rapaz. uma treta. Aí na minha cabeça, assim, eu. E aí, eu, como foi o final dessa na história? Na minha cabeça eu fiquei assim, porra, que foda, velho. Eu tô brigando com o ratinho. Obrigado, meu Deus. Pelo menos ratinho, né? Meu cara... Aí no final a diretora pagou o cachê, porque é, ali no. Cada sim você ganha 250 reais. Sim. Aí eles pagam em espécie. Né? E aí eu fui embora na van e o pessoal, a diretora Hermínio, pelo amor de Deus, por que você fez isso e tal? Porque antes do programa também a diretora falou, Hermínio, eu quero que você seja espontâneo, pode se jogar na plateia, pode mexer com o Santos, Alucimara. com quem. É, pode ver, na minha cabeça eu, eu fiz o que me mandaram, pô. Só que o constrangimento ficou por causa do do chapéu do Arnaldo Sacomani. O ângulo que pegou. Que também. Deus o tenha, entendeu? Pedir perdão a ele em vida, ele veio a falecer, mas olha, acontece, vou... pô. Olha aí, depois dessa treta, eu vou pedir aqui um minuto pra você, meu amigo é, Hermínio, é, olha, só pra gente falar aqui de coisa boa. Como a gente sempre Vish, vem falando aqui? Coisa boa é coisa boa. É, olha. A não vai falar. No meu amigo Toninho, da Rede de Postos Novo Horizonte. O, os postos Novo Horizonte são aqueles... É o posto que abastece o carro do Via Certa Natal. Rapaz, como vocês conseguem chegar em todo o canto ao mesmo tempo? Tem hora que vocês estão em Manuíza, tem hora que vocês estão lá no Golandim, tem hora que tá no Satete, tem hora que... A gente foi para ter em Lagoa Salgada e depois já tava em Parnamirim essa semana. Então, como que a gente faz? É porque a gasolina do, do posto Novo Horizonte é uma gasolina de qualidade que não deixa a gente no prego. Quando se fala de posto, temos os serviços ideais para qualquer tipo de cliente. A rede de postos Novo Horizonte é feita para você. Passe em um dos nossos postos e confira. Na Zona Sul, BR 101 Sul. Na altura do, ali da, da, da passagem de Neópolis, para quem vai para Parnamirim. Inclusive, passei por lá agora há pouco tempo. Um abraço para todo mundo. Na Zona Norte, fica ali na rotatória de acesso do aeroporto Extremóis. Em São José do Mipibu, do lado do posto da Polícia Rodoviária Federal. O telefone: 3217-5152. Um abraço para Toninho. Um abraço <coughs> para todo mundo que faz para o Emerson. O nome do outro rapaz do Emerson. Que, que, que também, que é. o Érico, rapaz, olha, eu falo com o Érico quase todo dia e dá um branco. Um abraço pro Érico. O Érico disse que a esposa dele, que trabalha, ela trabalhou durante a pandemia, tem muitas histórias pra contar. Quem sabe ela vem aqui bater um papo com a gente em breve. Então, atenção: 3217-5152 é o telefone lá do Posto Novo Horizonte. A Brite um Natal. É um verdadeiro sucesso, porque agora a gente vai falar de comida. Tem tábuas, plates, box, breakfast e grazing tablets. Aí, meu amigo, eu falo, sabe aquele negócio de charcutaria? Um salaminho? Gosta de um salaminho, meu amigo? Tem uns amigos que gostam. <laughs> gosta, gosta do de ver, do de ver, aqui tem vez. É, é. Gosta de um queijo, <laughs> que, uns queijos e vinhos, né? Não para fazer um auê com a namorada, né? Não? Tem uma brincadeira dessa mesmo. É, então. E isso tem lá. E também tem é, é, os fundis doces e salgados. Você quer agradar a namorada, o namorado, o amigo, o patrão, a patroa? Dá um pulinho lá no site. Aliás, na, na, no, no telefone que eu vou passar para vocês. E peça o um menu. O telefone é o 98123 7837. 981237837. O Instagram é Britume Natal. Tem mais aqui para falar. Deixa eu só virar aqui a página. Rapaz! Olha, você é bom de cama, Hermínio? Rapaz, dizem, né? Por aí, não sei. De não rola. sei se é verdade de ou se é, é, é por vida. e dorme. Rapaz, rolo. Eita, rapaz! <laughs> Olha só, você chega em casa cansado depois de um dia cansativo, sonhando com a sua caminha, e quando deita fica olhando para teto procurando uma posição confortável? Se você sofre com isso, então chega de desconforto. O Alecrim Colchões. Tem a solução. A Alecrim Colchões dispõe de uma grande variedade e preços imbatíveis. Você pode escolher seu colchão sem sair de casa. E mais, pode pagar em até 10 vezes sem juros. Estamos atendendo em delivery com entrega super rápida pelo WhatsApp 3025 3110 3025 3110. Fica também no endereço <laughs> no coração do Alecrim, na Amaro Barreto 1250 ali próximo à policlínica. Siga no Instagram Alecrim Colchões. E também <coughs> quero falar aqui da autoescola Via Certo. Olha, ninguém gosta de ficar esperando pelos outros, não é isso? CNH na mão é sinônimo de liberdade para sair, para trabalhar e para curtir os melhores momentos da vida ao lado de pessoas especiais. Então, Corra para a Autoescola Via Certa, para tirar sua CNH em até 10 vezes sem juros e no cartão. O telefone é o 2010 1223. O WhatsApp 988425603. 5603. As aulas são de segunda a sexta, das 7h50 às 18h. Olha, o pessoal da Autoescola Via Certa são os caras que mais entendem legislação de trânsito. Então vocês estarão em boas mãos. E os. É, o, o, o pessoal que vai dar aula lá para quem vai é, tirar sua CNH, é, os instrutores lá, o pessoal, eles são capacitados e são orientados para tratar vocês da melhor maneira, com o maior respeito e principalmente com muita paciência. Porque para aprender a dirigir, você vai ter que ter muita paciência e o pessoal vai ter também muita paciência com vocês, tenho certeza disso. Então, só para retornar aqui, ó, 2010 e Doze, vinte Rapaz, chegou mais comida aqui pra gente. É o Narabes. Narabes Jardim Lola lá. da Olha, Conheço. São Gonçalo. O Narabes Jardim Lola. É parceiro meu aí. É parceiro seu também? É. Olha aí, ó. Tem Narabes no Jardim Lola. Abriu Narabes na João dos Filhos Tem Felipe Camarão é, é... também. É, e tem o Narabes agora também. Lá é, em Nova Parnamirim. Então, o pessoal lá pra, pra, quer, quer comer coisas especiais. Tem esfirra, tem kibis tem beirutes... É... Você gosta de kibe Oh, kibe kibe <laughs> <laughs> Então... Tem várias especialidades e pizzas sensacionais. Rapaz, tem um negócio que eu gosto muito lá do, do, do Narabes, que são os churros. churros, né? Os, os mini churros. Os mini churros. É, churros deliciosos, é top. deliciosos. É top mesmo. Então, olha, o telefone do, do, da loja lá é o 98... 98... Oito, olha, 988167559, 988167559. O Instagram é o arroba Narabes, underline narabis, com dois S's. Também para ah, quero comer lá no salão, então você dá um pulinho na João Medeiros Filho, ali próximo expansivo. E também lá no Jardim Lola, por trás da, do, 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 da Tele Performance em São Gonçalo do Amarante, ali perto da Tomás Landim. Vou mostrar aqui para vocês. Olha só o que chegou pra gente aqui, ó. Chegou um desifio aí, top. Olha, olha que maravilha. Olha aí. Faz seu nome, olha faz. seu nome. Nome. nome, Senhor, meu amigo. Mostra o, o nosso amigo Emino comendo aí, olha. Metendo bronca. Aqui nas esfirras, Isso mesmo. Esse é o nosso Hermínio, irreverente. Vou falar com o povão que o chat tá bombando aqui, Hermínio. Deixa eu ver aqui, olha. Um abraço pro Tiago Oliveira, pra Cristiane Silva, Mateus de Mãe Luísa, sou ex-percussionista dele. Tá falando aqui, ó. Menino bom aí. Toca bem. É da comunidade também. Tem que influenciar esses moleques a tocar violão, tocar percussão. Sim. Pra não ficar com a mente vaga. E fazer coisa errada. Eu sempre tô botando os meninos para isso aí, ó. Tocar violão, projeto de música, entendeu? Inclusão social. Isso. É, Gabriela Lisboa, Hermínio, A Voz da Favela, Tiago Oliveira. Qual foi... É, deixa eu ver aqui. Já, a gente já falou do, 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 do pessoal lá do, do Lagartixa. A gente já falou. Deixa eu descer aqui. A Josi Souza. Boa. Mandando um abraço aqui pro Kimono. E, e Felipe Souza, um alô pro pessoal do Sat Mais Rastreamento, um abraço, vem aqui, é... Ah, sim, o que, a questão do kimono aqui, ó, Davi Dias, Hermínio me ajuda com o kimono, o Frank Hiller, o homem é desenrolado, olha só, meu amigo Frank Hiller, um abraço, lá de São Gonçalo do Amarante. São Gonçalo do Amarante. Isso, Davi Dias, Hermínio me ajuda, ele tá pedindo de novo, aqui tá doido atrás do kimono, né? O corre atrás de ajudar aí, pô. Ele tá aí, aí pra fortalecer, né? Legal. Se, olha. É, se quer ajuda pra algo que venha a ser positivo, pode ser o futuro medalhista olímpico. Então, é. a gente tem a oportunidade de influenciar para o bem, eu tô sempre disponível. Agora, não vem me pedir dinheiro pra usar droga, não vem me pedir dinheiro pra, uhum. pra, pra beber, entendeu? Que é um dos causas também que a galera fala, ah, menino, não sei o que de droga, não sei o quê. Rapaz, a droga ela destrói o ser humano, ela tá aí, entendeu? E eu jamais vou concordar com algo que venha a, a, a destruir. Só que eu não posso julgar as pessoas. O papel do Estado é julgar, porque é a função deles. Reprimir quem usa droga ou que seja, ou que trafica. Entendeu? A gente, como cidadão, a gente deve respeitar as pessoas. Se eu puder falar, ver o cara fumando que fala, velho, não fuma isso, não, que isso aí vai te prejudicar. Ó, oh, velho, não beba, não, pô. Isso aí vai acabar com o seu rim. Você vai Sim. fazer coisas que não deve. Tem gente que espanca a mulher. Tem gente que vai no trânsito, mata a pessoa. Assim como outros também vai na mercearia e compra um cigarro. Entendeu? Um cigarro que tá. Gerando câncer que está é, é, aceso e causando asma Uma a outras pessoas. É, então, é o um lance que a gente vai questionando, velho. E o debate é sempre livre. Pô. A gente tá o Zeel é brasiliano, Hermino, você tem algum projeto para o bairro Golandim em São Gonçalo? Com certeza, Golandinha é um dos bairros onde eu tenho um público muito grande, entendeu? E sempre quando eu vejo ali a recepção das pessoas ali comigo, entendeu? É, é uma ênfase enorme, porque são as pessoas que vivem reprimida, reprimida, com medo também, porque o bairro já é pejorativo para o lado de muito. Ah, um bairro é violento, acontece isso. Então, quando tem uma coisa positiva na comunidade, não se destaca quanto a notícia negativa cara lá, por exemplo, vai e vira medalhista olímpico, ou ele venceu na vida, não repercute tanto. Agora o cara matou, o cara estuprou, o cara não sei o que, vai pra mídia negativa, então acaba jogando o nome do bairro, assim como outros que são pejorativamente falados, mas eu defendo Sim. porque naquele bairro tem pessoas simples, pô, tem pessoas é, é de um caráter enorme, porque eu me sinto hoje melhor dentro da favela do que no melhor apartamento do Rio Grande do Norte, com segurança e tudo. Porque e ali é onde está a, a verdadeira sabedoria das pessoas mesmo, que trata você de igual para igual. Davi Vitor, Emílio, você já foi no Maria Bar? Maria Bar, já gravei vídeo lá é, de humor. Gravei no, na Maria e no Cabaré do S. Só que o Cabaré do S eu fiquei triste porque eu gravei lá no, nas, no, fronteiras, né? nas fronteiras. E depois eu passei lá e tinha uma oficina. Ou seja, a mulher não conseguiu manter o cabaré. eu falei assim, porra, a prostituição perdeu para a tecnologia. Tô perguntando <laughs> se você vai trabalhar... <laughs> JB Multimarcas acompanhando lá de Felipe Camarão e estão perguntando aqui se você tem coragem de trabalhar com o Cavaleiro da Maria. <laughs> Rapaz, Ui. eu trabalharia de. Como é? Com é meu Cafetão, Cafetão, gerente. Gogo Boy, é, eita. Não dá pra mim não, mas eu tenho uns meninos da minha banda que é especialista nisso. Eles são gogo Boy profissional, entendeu? Eles ficam de cueca, de roupa de Macho Macho Man, aquelas coisas, né? De, uhum. de couro. É a função dele. O Frank Hiller é para você ter puxado <laughs> o bigode do ratinho. Essa porra queria ter um uma rota desse. O Frank Hiller é para você ter puxado o bigode do ratinho. Rapaz, o povo Cê tá é aqui. Você é maluco, eu, aquela besteira ali já o cara já pegou A, imagina se é uma coisa Eita. pior ali. Eu nunca mais ia para TV. Quem, quem Águia? Diego Assunção acompanhando a gente. O Cabeça Divulgações, o terror do Pendave, show, Hermini. Cabeça Divulgações aí é um dos moleques também que é um dos maiores representantes desses MC. Porque no canal dele tem milhões, pô, tem mais de 100 milhões de visualização ah, é. só de música de MC lá. O Aviões das Antigas, ele tá perguntando o que você tem falado, falar do, er do Lagartixa, já falou. É, deixa eu ver aqui. Ararara. Boa noite, é, Reginaldo Nascimento, boa noite, a favela tem irmão, mas também tem a mãe que, que chora. chora. Que infelizmente viu seu filho indo embora, por saber que isso tudo era legal, a tristeza reina na favela e a mídia dizendo que isso é normal. Isso é uma das letras que eu canto. Canta um pouquinho de novo é, aí, A que é? A música, a música se chama Amigos Se Foram, hum. ela conta a história da mãe que perdeu o filho, mesmo o filho é, estando errado, ela tá ali para reprimir, mas acabou falecendo, e a música fala assim, ó, e agora a quebrada tem irmão, mas também tem a mãe que chora. Que infelizmente viu seu filho indo embora. Pois sabia que isso tudo era ilegal. A tristeza reina na favela e a mídia dizendo que é normal. Um absurdo. Depois das dez, que está na rua é vagabundo. Que eu fique esperto, meu parceiro e não me iludo. Tem que ter muito sangue no olho para viver nesse mundo. Amigos, se foram, tristeza no ar, a justiça está sempre na falha. E a impunidade só de blá, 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 e é irmão matando irmão, blá, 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 blá e olha o corpo no chão no chão, a música que retrata a nossa realidade e que o crime nunca vai compensar porque a gente é apenas um sobrevivente pô, da favela que quer ser o, e buscar o que é nosso de direito, mas o sistema oprime, o sistema tira já o que é nosso, sim. então a gente vive numa guerra constante, não contra nada relativo à violência, mas sim contra políticos corruptos e pessoas que tiram e, pro, e tira-se proveito porque sabe que nós somos um diamante que precisa ser lapidado. Então, esse, essa música que eu canto e relato, não só como essas, entre outras. Então, eu sei dar pancada na hora de falar, certa. Eu sei dar pancada também na hora de falar de humor, de falar de amor. Sim. Então, a gente tem que ser volátil porque esse é o nosso trabalho como artista. Meu amigo Wendel Jefferson, que é do Wendel Motovlog, Wendel Jefferson, um abraço para você. Inclusive a gente tá já se articulando para ele vir aqui sentar comigo e a gente contar as velhas histórias, resenhas que a gente teve junto, né? Porque ele já fez parte do Via Seta Natal. Ele fez também. Ele foi o primeiro cara, o Wendel Jefferson a botar uma câmera aqui no Rio Grande do Norte, num no capacete, e sair pelas ruas mostrando o que está acontecendo. Isso junto comigo aqui no Via Seta Natal. Eu tenho uma gratidão enorme pelo Wendell Jefferson. Ele hoje tem o seu canal do Motovlog. Motovlog. E é, o Wendell Motovlog. Pessoal lá, se inscrever, ativar o sininho lá no canal do Wendell Motovlog. Ele está dizendo aqui que, você, que a sua dó tem mais gás <laughs> que uma Coca-Cola. <laughs> Por causa dos arrotos e o pessoal dando risada. Dá um arroto aí para ele em homenagem ao Consegue ou não? Ele é, foi fraquinho, foi, foi fraquinho, fraquinho, mas daqui a pouco eu pego é. você. Tem, tem mensagem aí, o pessoal falando com você aí? É... Tá, o celular tá ali. Bora, vamos ver aí, você pode falar aí, o pessoal mandar uma mensagem aí, mas antes disso, olha, você tá assistindo a gente aí, tira uma foto da televisão, dá um print aí da, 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 do, da tela do celular, manda ali no, no Via Seta Natal RN, que já já a gente manda um abraço e mostra aqui as fotos, tá joia? Vamos ver o que o pessoal aí do, do Hermínio tá falando. Ele acabou aqui de, de desligar, vou botar Sim, de novo. Então, Sim, a gente vai rolando aqui o papo. É, meu Deus do céu. O, o, o Hermínio. Sim. É, e seus pais, como vê a sua carreira? Meus pais veem como uma, uma quebra de, de assim. de Perdeu o ser humano Hermínio Félix, porque eu não estou presente uhum. é, com eles, né? Mas a minha falta é por uma situação de precisão. Porque Sim. talvez se eu, não, eu, eu tivesse lá, é, eu não ia ter tanta oportunidade de não ser tão abraçado pela população do Rio Grande do Norte quanto eu sou hoje. Certo que eu sou da Bahia, eu tenho um público muito grande na Bahia, é um dos maiores públicos meu, mas aqui eu tenho um, um, um espaço que faltava, entendeu? Então, não adianta eu estar na Bahia concorrendo com o Invete Sangalo, Chiclete Banana, Léo Santana e milhares de artistas que eu vou falar aqui, que são artistas tops, nacionais, e já tem o seu espaço consolidado e eu <laughs> respeito todo mundo. Então. Quando eu vim para Rio Grande do Norte, eu achei um leque muito assim aberto para eu fazer o meu trabalho, mostrar minha música, mostrar minha arte. Então, é, nesse quesito, eu bato sempre na tecla porque você vai criando sua a sua personalidade, você vai criando o seu público. E eu respeito o máximo possível todos os artistas que tem. E ao contrário, eu tento jun juntar, né? Porque você sabe que hoje, para a gente caminhar, a gente precisa de força. Não adianta eu, eu querer carregar o mundo sozinho nas costas. E sendo que eu posso fazer parceria e estou aberto para qualquer artista, assim como eu faço parceria com grafite ou com qualquer banda do Estado, Sim. entendeu? sem sim, essa, essa. Essa, não, porque o cara tem um milhão de seguidor, ele não quer ajudar o MC, que tem mil seguidor. Eu sou um dos caras sim, porque eu pego o MC, boto no meu show pra cantar, eu dou oportunidade. O cara, Armin, eu tô cantando. Eu já peguei gente no Sinal que me pede esmola. E Armin, eu sou cantor, meu sonho é cantar. Eu falei, vai lá no show, vai lá no show que eu vou botar você no palco, sabe cantar que música. Não, você cantar aquela música tal tá sua, vai lá, canta. Então a gente tá aberto a sempre assim, velho. É... é ajudar as pessoas, entendeu? é ser coerente e pensar também que o sucesso o sucesso não é para sempre, é volátil. Esse, a pessoa que você dá a oportunidade hoje para ser a maior revelação e amanhã te puxar e assim vice-versa, pô. Eu tô aberto a ajudar qualquer um e viver em paz, pô. O que eu luto é por paz, não ver ninguém passando fome porque é terrível, pô. entendeu? Chegar ver uma família me abraçar querer falar comigo e não ter nada em casa para comer ou um, um, um animal que não tem ninguém para defender ele e as pessoas julgar não tem que matar. Um cachorro que tá ali doente, com sarna ou o que seja, e o cara chegar lá e maltratar. O cara que não tem condições de criar um cachorro, mas deixa ele amarrado, deixa ele preso, com fome. Então, a causa é muito grande, porra. E a eu, sua causa animal, como que você trabalha? A minha causa animal, hoje eu, eu, eu tenho contato de todos os órgãos, órgãos cabíveis para poder fazer remoção de cavalo para poder é, ter alguma coisa que venha a ter ONGs, por exemplo, a causa animal de cachorro, eu não tenho nenhum suporte porque os veterinários das ONGs não receberam emendas do vereador, então não faz nada. Se eu chegar com um cachorro lá morrendo, cara não... Aí, minha amiga Jaqueline Cordeiro, do Pet Zoo. Entendeu? Então, eu estou aberta a diálogo com qualquer veterinário que eu queira me ajudar. Tem um pessoal da Zona Norte, que é André Rações, que é tal, mas não consegue me dar o suporte porque é muita, muita gente, por muita coisa. Tinha que ser uma demanda, porque eu acabo sendo alvo. De toda Natal, toda grande Natal e Rio Grande do Norte em peso. Aí aparece um cachorro doente, aparece um cavalo morrendo, aparece um gato morrendo, pessoal. Instagram, Instagram, Facebook, WhatsApp. Permite, me ajuda, eu vou morrer. Então eu não consigo. Se tivesse um hospital público para animal, se tivesse algo para causa animal, não existe. Os caras querem ser demagogo em cima da situação. Demagogo com o não. vou pegar essa causa aqui porque vai me trazer muitos votos. Quando eu ganhar. A gente acaba com esse projeto e vai para outra pauta, Se entendeu? você fosse loira e tivesse cabelo grande, ia ser a Luísa Mel de Natal. É, tem aquela mulher lá do, do Instagram, né? Que <laughs> é. curte os animais. Tem eu, alguém falando eu, contigo respeito, aí, Respeito, respeito o máximo possível. Rapaziada, façam perguntas aí, entendeu? Que ele vai responder aqui ao vivo. Então, quem tá entrando aqui agora no Instagram... Acabei de botar no Instagram aqui. Olha, Você isso. que tá entrando no Instagram, faça uma pergunta para ele, entendeu? Eu tô aqui no podcast... Via é, Certa. Via Certa, entendeu? Ele me trouxe aqui a gente tirar a limpo, muitas coisas, conversar, entrevistar normal, né? Então, quero que vocês interajam aqui, né? Quem tá entrando aí agora, vai mandando também o nome da sua cidade, o nome do seu estado, porque tem muita gente que me segue isso. de fora, entendeu? Lembrando que também hoje vai ter show de Hermini Félix, né, no Guarafolia. E também a gente vai ter um sorteio pode, hoje. Daí, olha aí, a gente vai ter um sorteio. sorteio hoje, ah. a gente vai ter um sorteio que é muito importante. Diga Não pode aí. deixar de falar isso aqui. Pode a gente falar. hoje vai sortear Quatro Maranhão do Sex Shopping. 100% anal do Alecrim que doou. Rapaz, como que é o nome da loja? É 100% Anal. <laughs> doou quatro Maranhão. Hermínio dá uma arroba, eu falei, oi. Vou é, divulgar, mas você pô. É quatro viagens pro Maranhão. Então, então tem. Hoje no meu show tem 40 trans que tá tudo querendo brigar. Hermínio, é meu, é meu, não. Eita. Vai ter que ter o concurso, né? Pra ver quem dança melhor. Sim. Entendeu? Olha só, deixa eu só dar um, dar um recado aqui. Tá lendo aí. Olha só, isso, só, só um minutinho que eu vou só. Eu leio já já, daqui a pouco. Deixa eu falar aqui do pneu show. O pneu show. É o seguinte, olha, é uma loja especializada em venda de pneus. Lá tem pneu remoldado, rapaz. O pneu remoldado eu posso andar com ele por aí, posso pegar uma BR, posso andar pela cidade, pode, desde que você tenha o selo do inmetro. Se o pneu tiver o selo do inmetro, aí você vai poder andar tranquilamente, sem medo da blitz, sem medo dos homens. Então o que acontece? Lá no pneu show tem um pneu remoldado, que é o pneu remold. Tem um pneu novo, isso mesmo, um pneu novo. Tem pneu para caminhão, para carro, bicicleta, moto. Tem pneu de todo tipo. E onde fica a pneu show Hudson? Fica lá em Neópolis, na Alameda das Acácias, no 1038, nas lojas 1 e 2, no Posto BR Neópolis, em Natal. O telefone é o 21 36 94 32 o WhatsApp 92 11 60 32 e o Instagram é o Pneu Show Multimarcas. Eu estou quase arrotando, igual o Hermine aqui para tomar muito refrigerante. Então o Pneu Show é Pneu Show Multimarcas lá você vai ter o pneu ideal para o seu veículo. Também Daniel Capas, olha você está com a tela do seu celular trincado. O cabo do seu celular já não está carregando? Você quer uma capa legal invocada para seu telefone, para o seu tablet? Você quer aí uma caixinha de som invocada? Lá na Daniel Capas tem. E onde fica Daniel Capas, Hudson? Fica em dois pontos super estratégicos e movimentados, pertinho de você. Ao lado do Shopping Midway e também ao lado do Norte Shopping. Então, dá um pulinho lá no Daniel Capas. Cadê as mensagens aí, meu amigo Emílio, no seu telefone? Vamos ver aí. Está aí. Deixa eu ver aqui. Olha só, a gente tá aqui no Instagram. Eita, o pessoal tá bombando aqui, ó. O César Júlio, um abraço para você. Tem aqui, eita, tá aqui, ó, o Joelho da barbearia, o Luan Lázaro. Tem aqui o Vitinho, o Anderson. Tá, eita, tem um bocado de gente aqui. Um abraço para todos. E o pessoal aqui, eita, legal aqui. Deixa eu ver aqui, que tem mais aqui. O Duduzinho, o Márcio Félix, o, o Julim Silva mandando um abraço pra você. Olha, público fiel aqui, né? Não? Vai, vai, galera é, aí. entra, em... a tá hora da mil, é tá hora da cinquenta, <laughs> é tá hora da. Fica começando, é assim, galera. É, sazonal. Oh. Agora, Emílio, e essas tatuas aí, como que foram? Rapaz, é... segura aqui, Gela. É, Essa estatua. Eu fiz a minha primeira tatuagem com 19 anos, porque meu pai, ele é uma pessoa assim, mais conservadora, digamos, sim. né? Conservador. Então ele é, falava assim: Eu oh, não quero ninguém na minha casa com tatuagem e nem brinco na orelha. <laughs> então eu, quando era adolescente, eu usava aqueles brinco de ima. Você já viu aquele brinco de ima? Sim, sim, sim. Eu usava aqueles brinco de ima né? e inchava a orelha e tal. E a minha tatuagem eu comecei usando uma meia que cobria o braço, porque eu eu mostrava para meu pai, ele falava: "O que é isso aí, uma meia?" Aí pegava assim. Aí depois que ele, se acostumou pensando que era aquilo era meia, eu tatuei o braço. Já então era. ele já via o braço tatuado, ele falava: "Será que é a meia? Será que é? Aí acabou fazendo 18 anos mesmo, eu falei: "Rapaz, é ele, você sendo artista, você sendo a pessoa que você é, honesta, não me, não me dando dor de cabeça, eu nunca dei dor de cabeça na minha família com nada errado, negócio... Os caras tudo indo pra, pra tatuagem crime... Tatuagem não define caráter, Não define caráter, né? porque é um lance pejorativo na é. época que teve. A tatuagem, ela tava assimilada a, ao lance certo que tem tatuagem, sim, que tem significados, sim, tem yeah. tem essas coisas de palhaço, tem essas coisas de, né, de facção que seja, eu nunca... Fui pra esse lado porque também eu não tenho tatuagem que venha me prejudicar em nada. Minhas tatuagens são Romero Brito, artista pernambucano que mora nos Estados Unidos, faz quadro. Nossa, cama, isso. Romero Brito, aí eu tenho uma mamona assassina no peito. Aí aqui eu tenho uma coruja, entendeu? Uma coruja que significa sabedoria. Aqui nas duas mãos, filma aqui, ó. Nas duas mãos, 1960 e 1956. Nascimento da minha mãe, nascimento do meu pai. Então aqui. aqui na Aqui significa W-A-R-E. R-I-O-R, o -R, war, em inglês, né? Que significa guerreiro, em inglês em letra árabe. Aí aqui eu tenho um cerrote, que significa o bonde do cerrote, né? Que tal? Tá... Aqui eu tenho um diamante. Então, algumas tatuagens têm significado, outras não têm, porque o, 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 umas tatuagens, as tatuagens hoje elas são muito caras, entendeu? Uma tatuagem hoje de fechamento de costa é, completa está custando entre 12 a 15 mil reais para você fechar as costas, né? Com um tatuador bom, fiel. Uma tatuagem dessa aqui é, é em média mil, mil quinhentos Então, os tatuadores eles me chamam para parceria, porque Pô, é, as, as visibilidade é, é. Uhum. eles vão ter. Porque eu estou sempre no show, de sem camisa, o que seja. E os, os caras que me tatuam sempre indicam, eu sou fiel. O cara que me tatuou, não é quem fez tatuagem, chefe, foi tal Fulano, tal número. Então, é uma forma de se manter também. A gente divulga os caras, então os caras sempre me representou os melhores do. do da tatuagem fizeram essas tatuagens mesmo. Esse aqui é campeão alagoano, que fez essas, essas daqui, entendeu? essa daqui é campeão do Rio Grande do Norte, que eu tenho aqui na coxa, que foi, entendeu? Um, um, foi Beto Tatu, entendeu? Foi Jonas Tatu daqui do, do Natal Shopping, então. Vai fazer igual a Anitta também? O da Anitta já fica um negócio meio, né? Complicado. <risos> <risos> o Daninho, você tatuaria? Não. O Anel? Rapaz, eu não tenho coragem de fazer nenhuma tatuagem, porque eu morro de medo de dor. Imagine. A pergunta que eu fiz ao Wendel Lagatixa lá. Ah. Eu vou perguntar a você. Liga aí, é faço. Você gosta de fazer. Você prefere fazer amor com música ou sem música? Rapaz, eu, eu quero fazer amor, entendeu? <laughs> não interessa como, sem música, o negócio é fazer amor, não é? Não? é eu particularmente gosto de uma música, não é porque a galera questiona sempre assim, ah, é, a música, por que essas músicas falam tanto que vai gozar, que vai meter, que vai sentar? É. Porque tem um lado também privado, né? A gente não vai estar cantando isso em ambiente público, certo? Que o paredão ele passa levando tudo. Mas é um lance assim que a galera tem muito preconceito ainda com os artistas regionais por causa da lei. Rapaz, você fala em preconceito com é, é, artistas regionais. Esteve sentado aí com você, o Júnior Gruvador. Um cara sensacional. Sensacional, uma pessoa do bem. Ele falou assim que passou cada berrengue aqui, só foi reconhecido lá fora. Exatamente. E, ele só Eu... consi... e, e quando ele conseguiu tocar no Natal e Natal, fazer o, fe... o encerramento no natal, natal e Natal, foi uma felicidade para ele. As portas são fechadas aqui, ou você são. vê esse tipo de preconceito são. e tem mais abertura lá o fora? Júnior, o Júnior Gruvador, eu conheço ele há oito anos, né? Ele foi músico meu, foi baixista meu. Eu levei ele pro programa nacional também Legendários. Ele cantou comigo, ou tocou comigo Legendários e a gente ganhou o prêmio também. É um cara batalhador, guerreiro, que né? Isso? Determinado. Só que o, lanço, o problema dele é o regionalismo relativo, ninguém quer ver ninguém bem e melhor que ninguém na sua proximidade. Então ele pelo fato de crescer no Rio Grande do Norte, nascer no Rio Grande do Norte, ele foi reconhecido aonde? Fora. Eu sou de onde? Eu sou do da Bahia, sou reconhecido mais aonde? Rio Grande do Norte. Então, às vezes você tem que sair da sua bolha, pô, para você mostrar para as pessoas que você é capaz você de chegar viu? aos seus objetivos. Eu, eu com essa cara aqui de nórdico irlandês de sair. sair da Europa pra fazer sucesso. Mentira. Mas o Júnior é. Grovador é top. Canta... To, toca muito. É. Além de tocar muito, tem um ouvido bom. <laughs> dança. E o, a, o maior erro dele era por causa disso. Porque ele dançava e era irreverente. Então a maioria dos caras da rebanda limava ele porque ele começava ele a se destacar isso, mais foi. que os cantores. Entendeu? E no meu projeto bom de Bonnie foi o único que ele conseguiu. Eu e ele era doido, a gente era doido, a gente ficava dançando, brincando. Pô, era uma energia top. Só que depois de um tempo ele começou a já fazer os vídeo de rock e o cara que pegou ele entendeu era uma coisa que surreal que ninguém jamais ia imaginar Imagina, que um artista é... daquele top patamar Ro ia chamar Role um cara o do Diano, Rio Grande do Norte é... então o poder que você vê que a internet tem né tem, que ela exatamente. consegue unificar e dar oportunidade para muita gente Emílio cara foi muito bom ter você aqui eu falo de coração, é, desmistificou muita coisa a respeito do seu nome, da espero, sua imagem. Espero que eu tenha é, dialogado e peço desculpa a você, a qualquer telespectador que não entendeu. Porque eu tenho muita gira, eu tenho muito jeito de falar, e se meu jeito Tem de ser se nada, ofen não, ofendeu alguém, eu peço desculpa sempre, porque. Não. É, eu, vi, eu vivo assim, conversando desse jeito, porque nas comunidades a gente conversa com gira, conversa com esse, esse, esse diálogo, entendeu? Então, muitas vezes eu posso falar um palavrão, posso falar uma coisa que a pessoa não gosta, então eu peço desculpa sempre, viu, rapaziada? Perdão sempre, meu jeito de ser, tatuado, o que seja, eu só quero paz, eu só quero ajudar meu povo, a minha favela, e o que precisar de mim, eu tô à disposição. Agora, esse, reló esse relógio aí, é verdade que você ganhou do Faustão? Rapaz, esse relógio aqui, eu poderia, <laughs> né? Poderia é. ter ganhado do Faustão, mas aqui, eu comprei lá no Alecrim, na mão de um senegalês, que queria me vender por 90 e eu fui chorando, chorando até comprar por 70 reais, não... <laughs> por 70 reais, mas por eu se, tra... eu se tratar de um artista nacional, acaba sendo um Invicta original, é. entendeu? Qual, qual, o que? É, Invicta mesmo, é. mas é um Invicta falso, daquele, é. entendeu, que não pode nem ver água, nem de chuva e ah, nem de nada. Mas marca a hora direitinho. Mas Boto, o importante... E do mesmo jeito do Faustão. E do mesmo jeito, o importante é marcar a hora para fazer os objetivos entendeu? Tá, tá tudo aí entendeu? O pessoal manda muita coisa para mim por na internet, eu aceito. Ah, depois divulgo. me dá, me dá como, como é uma bandana que uma chama. Bandana? É... Depois me dá uma bicha. Você vai acertar, aqui. Pega pega minha aqui logo aqui ah, ó. Deixa com eu ver essa aqui. bandana aí eu, ca, eu, eu sou, eu, eu, os caras falam que eu sou cabeção. É com assim? essa bandana aí eu fui para várias, várias coisas. É, é assim eu, que eu, bota. Já, assim? É assim que bota. Isso é. significa, é. isso significa resistência. É. Isso vem do, dos americanos. Olha, onde, olha aí, ó. entendeu? legal aqui, vem do hip hop tô graça, ficou rapaz ficou apegado ficou, ficou? parecendo uma mistura de cantor assim sertanejo é. com hip hop né <risos> <risos> olha só o, o presentão que eu ganhei aqui do, do meu amigo Hermínio. tô estiloso tô Deixa O a certa tá de portas abertas é. espero também que é, essa entrevista minha abra oportunidade para outros artistas também claro, que são é, artistas que têm que tenha essa oportunidade de diálogo também que mostre também o seu trabalho meu entendeu velho. Você é, bem, juntos, Obrigado, você é do bem, viu? Você é do bem mesmo, viu? De verdade. Tá jóia? Tá Deus abençoe abençado. você abençoe sempre você. e estamos juntos. Sempre. É isso aí. Esse... Olha, ficou legal, bicho. Que isso? Gostei, rapaz. Eu vou usar... <risos> todo... <risos> ah, esse aqui foi o Hermínio hum. Félix. Músico. Tá vendo aí, rapaziada? rapper, fanqueiro, humorista, o rei da quebrada. Ele é conhecido como o rei da periferia. Quero mandar um abraço aí. Manda. Né? Hoje eu tô morando em Felipe Camarão. Sim, olha é, aí, né? é o meu maior bairro, o bairro que tem mais é, população em conjunto, que é Felipe Camarão. Mas deixa um salve para toda a Zona Norte, toda a rapaziada da Zona Leste, Zona Sul, Vila de Ponta Negra, Sarney. Passos da Pátria, rapaziada do Jardim Progresso, Vale Dourado, Pajussara. Sara, é muito bairro, rapaziada. Mãe Luísa, onde eu morei também. Eu morei, eu morei aqui em Natal nas quatro zonas, né? Morei em Mãe Luísa, morei no Pajo Sara, moro em Camarão agora e morei também em Vila em Ponta Negra. Então, eu conheço as quebradas tudo, graças Isso. a Deus. Então, carinho sempre por vocês. Até as, as outras cidades, sociais. as redes sociais minhas. É. Você pode me seguir no Hermínio Félix, é, com E, na, no Instagram. Nosso canal do YouTube tá com 300 mil inscritos, mas eu tô sempre postando lá música, o que seja, rapaziada. Acompanha lá no, no, no Instagram e também no Facebook. A gente tá com um, quase um bilhão de seguidores no Facebook. Eu tenho um, um Facebook perfil lá, segue lá, rapaziada, não deixe de seguir. E a íntegra desse programa eu vou postar lá no meu... À vontade, é seu. No meu lá... No seu meu, canal. No meu story, no, no canal, pra vocês... É... Ver que foi um, um diálogo bom, que foi bom para ambas as partes, onde ele abordou vários temas. Foi bom para falta... você? Foi bom para você? Foi bom para mim, meu filho. Ai, papai. <risos> <risos> Pessoal, obrigado pela força. Desejo a todos um bom fim de semana. É... Isso aqui é uma tribuna livre, né? É... As pessoas tendo bom senso, sendo do bem, sempre vão ter a oportunidade de estar sentado aqui. Então. Não adianta ninguém estar tá me xingando como me xingaram na. Xing... O pessoal te xingou porque. É, o... porque vinha pra cá. O... Não, o rapaz, deixa o rapaz aqui. E o pessoal também, quando soltou a polêmica lá, xingou você também. Né? Xingou também. É. É. O público também, meu, a não, galera. Sabe, rapaz, deixa eu só dar um. Aqui, eu não tem nada a ver aqui. Alô, você, valentão do Alecrim. Ali, hein? Falou que ia me pegar na delegacia, né? Foi mesmo, meu Deus. O... O valentão do Alecrim, falou que ia me matar, não é isso? aguarde que é mais... a gente vai conversar na Rapaziada, justiça vamos viu? pegar paz pô. vamos pegar a gente vai paz vai conversar na justiça vamos ver se você é tão valentão assim pega tá paz joia? pessoal um abraço para todos sexta-feira oito da noite sempre um grande entrevistado gostou do top legal Gostinho. Valeu, Pegada pessoal aí, vai namorar namorar <laughs>